Bom dia para aqueles que estão entrando. Bom dia, pessoal. Bom dia, professor Eduardo. Bom dia, Graziella. Vamos esperar aí um minutinho e aí já daremos início à nossa live. Bom dia para aqueles que estão entrando. Professor Romualdo também acabou de chegar. Bom dia. Bom dia, Fernanda. Aguardar aí uns 30 segundos e já daremos início à live. Já são 9h02, dá para a gente começar. Bom dia a todos, o meu nome é Rafaela Nogaroli, eu espero que vocês estejam bem. Bem-vindos à 26ª edição do IBERC Lives. Para quem está aqui pela primeira vez, eu gostaria de dizer que esse é um projeto do Instituto Brasileiro de Estudos de Responsabilidade Civil, o IBERC. E a ideia que nós temos com essas lives é que seja mais uma proposta, um meio de comunicação do nosso instituto, que seja dinâmico, descontraído, uma forma dos nossos associados aqui eles debaterem no Instagram sobre diversos temas relacionados à responsabilidade civil. E hoje nós temos um convidado muito especial do IBERC Lives, que é o brilhante professor Eduardo Dantas. Para nós conversarmos sobre responsabilidade civil médica no século XXI, eu vou chamar o professor Eduardo aqui para a nossa live. Espera aí só um pouquinho. Acho que deu certo. Bom dia, professor Eduardo. Bom dia, Rafaela. Bom dia a todos que já estão por aqui conosco, o professor Paulo Yunes, o professor Romualdo, a professora Graziella e mais tantos outros que já apareceram por aqui que a memória já não me permite citar, mas é muito bom estar com vocês. Eduardo, é uma grande honra tê-lo conosco na live de hoje. Eu não canso de dizer sempre o quanto que eu admiro todo o seu trabalho acadêmico aí na área de direito médico. Sempre me inspiro muito em você. Considero você, ao lado do professor Tfura, uma das maiores referências em direito médico que nós temos no país. Também agradeço em nome do IBERC, né, do nosso presidente, o professor Nelson Rosenwald, que está nos assistindo, né, por ter aceitado o nosso convite. Tenho certeza que todos nós aqui aprenderemos muito com você hoje. Então, realmente, obrigada por ter aceitado esse convite. Prazer é meu, Rafaela. Eu agradeço também ao IBERC pela oportunidade da gente estar debatendo, estar levando um pouco mais do direito médico, né, do direito da saúde, e fazer essas reflexões nesse momento e nesse ano tão atípico, né, para a gente poder lançar algumas sementes a mais aí e buscar alguns resultados adiante, como toda boa plantação. Com certeza. Eu aproveito também para agradecer a presença do professor Nelson Rosenwald, nosso presidente, de vários associados que eu vi que já estão aqui, do professor Marcelo Calisto, da Karenina, o Romualdo, né, que eu já falei, a professora Fernanda, Graziella. Muito obrigada a todos. Também temos vários amigos aqui em comum que estão nos assistindo, o professor Paulo Yunes, a Natália, do grupo de pesquisa, vários membros aí do grupo de pesquisa, né, que você é membro honorário. Então, muito obrigada aí, pessoal, pela presença de todos. E para quem está nos assistindo, eu gostaria de fazer uma breve apresentação formal do professor Eduardo Dantas.
Ele tem um currículo assim enorme, mas eu vou tentar fazer uma resumida aí do currículo do professor Eduardo. Ele é inscrito, advogado, inscrito nas ordens do Brasil e de Portugal, com aproximadamente 20 anos aí de dedicação exclusiva ao direito médico e da saúde. Ele é doutorando em direito civil pela Universidade de Coimbra, mestre em direito médico pela Universidade de Glasgow, membro de diversos institutos internacionais de direito médico e da saúde, como a Associação Lusófona de Direito da Saúde, a World Association for Medical Law, membro titular aqui do IBERC, membro honorário do grupo de pesquisas do professor Tifuri, Direito da Saúde e Empresas Médicas, é autor de inúmeros artigos e livros na área do direito médico, e ao final da live de hoje nós sortearemos um excelente livro do professor Eduardo Dantas, que é intitulado Contemporary Issues in Medical Law. Esse específico é um livro que eu não tenho, mas tenho muita vontade de adquiri-los aí, todos os outros seus, praticamente. Então, assim, pessoal, é uma oportunidade incrível, né? Basicamente, nós trouxemos para vocês hoje uma pessoa que tem um grande estudioso, especialista em direito médico da saúde, para nós debatermos o tema responsabilidade civil médica no século XXI. E só antes de nós iniciarmos efetivamente o debate da nossa live, eu queria só anunciar uma super promoção aí relâmpago que o IBERC está realizando, imperdível para quem está nos assistindo, que é o seguinte, pessoal. No dia 20 de outubro, das 19 às 22 horas, o IBERC está promovendo um mini curso com importante tema, as funções da responsabilidade civil no direito médico, no direito brasileiro contemporâneo. E esse mini curso ele contará com a participação de 7 renomadíssimos doutrinadores. Eu, inclusive, já me inscrevi, o professor Eduardo, eu sei também que já se inscreveu, né, professor Eduardo? Nós recomendamos aí enfaticamente a todos, e eu quero anunciar para as pessoas que estão nos assistindo, para utilizar depois da nossa live o cupom DANTAS20, para ganharem 20% de desconto nesse mini curso sobre as funções da responsabilidade civil no direito brasileiro contemporâneo, tá? É uma oportunidade imperdível. O link de inscrição está na biografia aqui no perfil do IBERC, né? @iberc.brasil. E também nós temos aí um post no feed com várias informações aí. Então, não percam essa oportunidade depois da live, corram aqui se inscrever, utilizem o cupom DANTAS20, tá? Porque ele vai ser válido apenas para as 30 primeiras pessoas. E sem mais delongas, né, professor Eduardo, vamos dar início às discussões da nossa live, que eu tenho certeza que todos aí que estão nos assistindo estão ansiosos para ouvi-lo falar sobre responsabilidade civil médica no século XXI. Pois bem, professor Eduardo, eu gostaria de conversar um pouquinho com você, gostaria de saber sua opinião sobre impactos éticos, jurídicos da reprodução humana assistida, porque a reprodução humana assistida é hoje um tema aí que a gente percebe, nós que estudamos sobre direito médico da saúde, a gente percebe que tem suscitado vários questionamentos éticos, jurídicos, pela sua importância para a sociedade no século XXI. Então, e principalmente com a questão aí do avanço da medicina, crescente número de casos de infertilidade, tanto masculina como feminina, né? Essas técnicas, elas estão amplamente sendo utilizadas aí pelas pessoas. E eu sei que é um assunto que você já estudou muito, considero você um dos maiores especialistas no país, que aborda aí esse tema. E assim, então você pode nos dar, de repente, um panorama dessas questões aí, porque inevitavelmente, né, Eduardo, tem discussões aí que surgem, especialmente relacionadas a responsabilidade civil pela má prestação de serviços ou em caso de danos decorrentes aí da aplicação dessas técnicas. Também tem a questão aí de uma certa discussão
sobre peculiaridades do termo de consentimento, livre esclarecido desses pacientes que são submetidos às técnicas de reprodução humana assistida. Então, se você puder dar um panorama geral dessas discussões para a gente, por favor. Rafaela, bom dia novamente. Em primeiro lugar, obrigado pelas palavras gentis. E interessante ver que já virei um cupom de desconto, né? Viu só? Pois é, né? Você vê, a gente não se transformou ainda no nome de aeroporto, mas pelo menos o nome de cupom de desconto já viramos, né? Já é Já é alguma alguma coisa. coisa. Mas vamos lá. Você, na sua pergunta, você lançou duas situações muito interessantes, tá? Com relação à reprodução humana assistida. A primeira, você mencionou a evolução da técnica, a evolução da medicina. E mencionou também os dilemas éticos e jurídicos existentes com relação a essa área. Esses dois pontos a gente precisa levar em consideração sempre para mostrar que não existe um caminho já definido em nenhum país do mundo a respeito do que será feito com a reprodução humana assistida e com a possibilidade que abrem as técnicas de reprodução em termos de modificação do que nós conhecemos como seres humanos, inclusive. Tá? Daí essa preocupação. Porque a reprodução humana, lógico, a medicina evoluiu muito nas últimas décadas, talvez a ciência que mais tenha evoluído, e a reprodução humana é um dos ramos mais, digamos, mais rápidos em termos de evolução. A gente vê isso pelas resoluções do Conselho Federal de Medicina, por exemplo. A gente teve a primeira em 1995, depois em 2010, depois em 2013. Outra em 2015, outra em 2017, já atualizando, e há discussões para editar uma nova. Portugal tem uma lei de reprodução, de procriação medicamente assistida, tá, que é de 2006, e ela já foi atualizada 4 vezes, a última agora também em 2017. E cada país tem as suas peculiaridades, né, de permitir o uso de determinadas técnicas. De não permitir, de permitir para apenas um grupo de pessoas, e não permitir para outros. Ou seja, ao mesmo tempo, a infertilidade é um problema que tem se tornado cada vez maior no mundo, né? Seja pelo estilo de vida, pela alimentação, enfim, não se sabe o porquê, mas ele tem aumentado, o que torna ainda mais importante essa área. Ao mesmo tempo, as técnicas têm permitido que se tenha hoje, por exemplo, seres humanos nascendo com o DNA de 3 pessoas. E o direito não tem respostas para isso. Recentemente se descobriu um caso em que um doador, fugindo um pouco da reprodução humana assistida, mas falando na evolução da ciência, se descobriu um caso em que um doador de uma pessoa que recebeu uma medula, tá, para um tratamento passou ao longo do tempo a produzir espermatozoide com o DNA do doador. Veja as repercussões que isso pode vir a ter num processo criminal, por exemplo, tá? Porque nós estamos criando situações e modificando pessoas, há a possibilidade de modificação genética mesmo, de melhoramento genético dos seres humanos, para que a gente tenha atletas melhores, para que tenhamos nadadores que tenham uma capacidade pulmonar aumentada, por exemplo, para que a gente tenha pessoas já nascendo livres de determinadas doenças. E essa possibilidade de edição genética, ela pode levar a alguns tipos de ideias preconcebidas, enfim, e afetar a própria responsabilidade civil de uma maneira muito muito séria da responsabilidade civil médica. Hoje nós já temos algumas situações voltando para a responsabilidade civil mesmo, dentro de clínicas e de consultórios. Essa área ela é vista com tanto cuidado, que as regras elas são diferentes. O próprio consentimento informado, que na maioria dos casos é apenas recomendado que seja feito por escrito, que se tenha algo escrito, ele é obrigatório para questões no Brasil, para questões de reprodução humana assistida. Tá? Cada passo, cada técnica
precisa de um termo de consentimento obrigatoriamente realizado por escrito. As informações constantes desse termo com relação ao sucesso, à possibilidade de sucesso, a percentagem de sucesso do uso das técnicas, precisa estar presente no termo, não apenas a percentagem geral do uso, mas o índice de sucesso obtido naquela clínica também. Então, a informação, e aí é a chave para isso, a informação ela se torna cada vez mais necessária, cada vez mais urgente e obrigatória, e se for mal conduzida, se for mal feita ou se não for efetivamente transmitida, pode gerar responsabilização de uma maneira que nós deixamos de falar, inclusive, de uma má prestação de serviço. O serviço oferecido, o uso da técnica, pode até ser bem sucedido, mas se a informação não foi bem transmitida, pode gerar responsabilização civil, aqui nesse caso, e responsabilização ética também. Então veja que a gente deixa de falar de equívoco, deixa de falar de erro médico. Nós estamos tratando de responsabilização civil que pode surgir no exercício da profissão sem que se tenha um dano efetivo, um dano físico, ou seja, o serviço foi bem prestado, mas que tenhamos aqui um dano informacional. É uma das preocupações que precisa passar a fazer parte, da atividade médica, nesse sentido, porque nós temos um cenário em que médicos estão cada vez mais especializados, super especializados, precisando se atualizar, com as suas técnicas e com a sua área de expertise. O conhecimento técnico, o conhecimento, médico tem crescido exponencialmente. Mas não se pode descuidar de normas e de regras jurídicas, sob pena de que, por melhor que seja o trabalho, ainda assim surja o dever de indenizar por uma informação mal conduzida, ou não dada, ou não oferecida, de modo a permitir que a autonomia decisória do paciente venha a ser respeitada. A ação humana assistida ainda. A gente tem visto casos, 2020 nos mostrou essa situação da Ucrânia, onde existe praticamente uma indústria de reprodução humana a partir do uso da seção temporária de útero, né, a popular barriga de aluguel, em que crianças estavam nascendo e não podiam ser recebidas, recolhidas por seus pais, que são de outros países, já que outros países não permitem o uso dessa técnica, né, em razão da pandemia, as fronteiras foram fechadas, e essas crianças começaram a nascer e chegou-se a ter a palavra não é bem essa, mas você vai entender, chegou-se a ter um estoque de crianças nascidas, né, nas clínicas e nas maternidades, sem que os pais pudessem recebê-las, ao número de centenas. Então são dramas que existem. A situação chega ao ponto de, por exemplo, a Espanha está pensando em proibir que essas crianças, mesmo filhas de pais espanhóis, que buscam o uso da técnica na Ucrânia, que recebam a cidadania espanhola em virtude dessa técnica não ser permitida por lá. Então, todas essas situações, todas essas novas situações, elas não se tratam apenas de questões técnicas, de uso de técnicas de medicina, né? Todas elas passam por um arcabouço jurídico que é necessário ser de conhecimento dos profissionais para evitar que, por melhor que seja o uso da sua técnica, da sua capacidade, ele venha a ter efetivamente problemas de ordem jurídica, problemas de ordem legal, muito sérias. É uma das novas competências médicas para o século, para o nosso século e para os anos vindouros, que é o do conhecimento mínimo, pelo menos, das normas jurídicas aplicáveis à profissão. Não se pode mais exercer medicina sem conhecê-las.
Muito bom. Eduardo, você estava falando sobre a questão ali do consentimento do paciente, dever de informação, nas técnicas de reprodução humana assistida. Eu gostaria de trazer um pouquinho esse debate no contexto da cirurgia robótica, porque o que nós temos observado hoje é que essas inovações tecnológicas, especialmente em robótica, né, nos últimos anos, elas têm revolucionado a maneira que os procedimentos cirúrgicos eles são realizados. Mais de 6 milhões de cirurgias robóticas já foram realizadas ao redor do mundo. Só no Brasil, salvo engano, umas 20 mil. Nós tínhamos lá em 2008 três robôs em atividade no Brasil. Hoje já são 50. E nós temos notícia de vários benefícios aí da cirurgia robótica, pelo alto grau de precisão que essa cirurgia tem, os punhos do robô podem girar, né? Permitem movimentos, posições ali que a mão, às vezes, do cirurgião não pode executar. Só que, e ainda tem a questão da telecirurgia, né? Que lá em 2002 tinha um cirurgião que ele estava em Nova York, ele realizou uma telecirurgia num paciente que estava 7 mil quilômetros de distância, lá numa cidadezinha no norte da França. Em que pese todos os benefícios que a gente observa, também a gente sabe de riscos, de eventos adversos aí que surgem nesse contexto, né? Apesar de todas essas vantagens, tem riscos. Até porque esses avanços tecnológicos aí não eliminam ali o fator de imprevisibilidade do tratamento médico, às vezes até acabam tornando mais aleatório, né, esse tratamento. Então, Eduardo, eu gostaria de saber da sua opinião sobre os riscos que você observa com essa tecnologia, como que você compreende essa dinâmica do consentimento do paciente na tecnologia robótica, né? Que envolveria aí discussões sobre a forma, conteúdo aí desse termo, a maneira de você imputar a responsabilidade ao médico pelo inadimplemento do dever de informação. Você está abrindo uma caixa aqui que é difícil da gente fechar depois, tá? Se a gente, eu vou Você tentar, tem eu vou, 5 minutos para fazer um super resumo. eu vou tentar ser Missão muito sucinto impossível. aqui. Pois é, porque isso é assunto para 5 horas. Mas Né? olha, você já fez um bom resumo das vantagens, tá? Da cirurgia robótica e da utilização dessa tecnologia. Mas claro, a gente tem dois lados aqui de uma moeda, que é o fato de que, primeiro, essa tecnologia ela ainda está se impondo, e eu acredito que ela vai se tornar algo cada vez mais comum. Mas hoje, a preocupação está justamente em informar, primeiro, que essa técnica está começando a ser utilizada, né? Não adianta um grande hospital daqui de Recife ou daí de Curitiba, resolver informar que passou a utilizar tecnologia robótica, tecnologia de ponta, sem que seus pacientes, atraídos por isso, conheçam os riscos. Ou seja, aquele médico que está conduzindo o robô, que está auxiliando o robô, veja que situação diferente. Que está auxiliando o robô na cirurgia, né? Porque não é simplesmente uma máquina, mas ela tem, em alguns casos, até mesmo uma certa autonomia pela inteligência artificial, né? Pelo algoritmo que tá sendo trabalhado. Qual a experiência que ele tem naquele tipo de cirurgia? Quantas já foram realizadas por ele? Ou ainda, no caso de um mau funcionamento do equipamento, que é possível, né? Assim, por mais medidas de segurança que se tome, é possível que aconteça. Quem irá assumir, que equipe médica irá assumir a cirurgia no lugar do equipamento? Essa equipe tem a mesma habilidade, tem a mesma segurança na utilização? Ou ainda, no caso de algum dano efetivamente causado pela máquina, quem é o responsável? Que maneira se tem de aferir se o dano foi intrínseco ao próprio equipamento ou a partir do uso, ou seja, um dano causado por um descuido humano? Como acessar essa caixa preta da utilização do equipamento?
São informações que precisam ser transmitidas ao paciente. Não é apenas vender o glamour de temos equipamentos de ponta. Não, equipamentos de ponta que podem efetivamente causar algum problema, ou ainda, eles não são garantia de um resultado. A medicina não pode garantir resultado em nenhum tipo de procedimento, por mais simples que ele seja, que dirá cirurgias mais complicadas. Não se pode vender o uso de tecnologia como algo que vai garantir um resultado, ou pior, que vai garantir um resultado até melhor do que aquele feito por mãos hábeis, mãos humanas, por um cirurgião que efetivamente tem o conhecimento, o sexto sentido, a experiência para tratar daquele caso e das complicações eventualmente decorrentes dele. Tá? Então, é importante que se tenha essa noção para transmitir também ao paciente e para colocar no papel. Claro, isso se transforma ainda mais em algo ainda mais importante no caso da telecirurgia, né? Porque, afinal de contas, na telecirurgia, o paciente nem contato com o médico vai ter. Ele vai ter, no máximo, um monitor, como nós estamos tendo aqui, mas sem a presença física, o que aumenta ainda mais as responsabilidades, não só do profissional, mas também da instituição que está a conduzir esse tipo de cirurgia. Mais uma vez, repito, não se pode cair no, no, na tentação fácil de prometer um resultado ou de prometer sucesso no procedimento, simplesmente pelo uso de uma tecnologia de ponta. A medicina, talvez a beleza da situação seja essa. Ela não cansa de surpreender com as possibilidades, com as múltiplas possibilidades de resultados a partir do uso de uma técnica em uma situação onde todos os protocolos mostram que eventualmente não haverá problemas e que eles podem ser seguidos, né? O imponderável, o improvável é algo que é intrínseco à própria atividade médica. E isso tem consequências jurídicas, caso não, caso seja esquecido, caso seja minimizado. Muito bom, professor Eduardo, excelente. Sabe que um dos riscos também que eu vislumbrei na cirurgia robótica seria, e pode ter impactos, inclusive, em questão aí da responsabilidade civil médica pelo dever, devido a esse dever, né, de informação, seria pelo tratamento dos dados pessoais sensíveis ali do paciente. Porque se a gente for pensar, tem a questão aí de uma telecirurgia, que o cirurgião ele pode estar utilizando as informações do paciente em rede, daí está analisando ali ela constantemente através de um console especial. Então, tem várias questões aí relacionadas a esses dados, né, estão ali digitalizados. E até puxando um link, professor Eduardo, com essa questão do tratamento de dados na área da saúde, eu queria a sua opinião também sobre as repercussões da chamada era da medicina digital, ou também chamada, né, da medicina 4.0, na atribuição da responsabilidade civil médica. E eu tenho assim duas perguntas mais específicas, na verdade. A primeira seria o seguinte: bom, a era da medicina digital, a gente tem visto aí que tem tornado possível esse conceito de saúde inteligente, acompanhando toda essa mudança lá da medicina convencional para uma medicina ali mais preventiva, preditiva, personalizada, proativa, né? Aquilo que se chama lá da medicina dos 4 P's. Só que tudo isso tem sido possível, né? Porque é essa combinação, né? Que existe hoje de grande quantidade, né? Um volume grande ali de dados ali de saúde, softwares, inteligência artificial, né? Inclusive o professor lá, o Stefano Rodotà, ele fala que agora na sociedade moderna, a constitucionalização, entre aspas, né, da pessoa, ela se revela não só pela proteção do corpo físico, mas também pela questão aí do corpo eletrônico, né? Que ele
que ele fala que é o direito à proteção de dados. Então, professor Eduardo, a primeira pergunta que eu tenho seria de que forma que você vislumbra esse cenário do direito à proteção de dados pessoais na saúde, com todo esse fenômeno aí de digitalização da medicina, como que você vê esses benefícios, riscos, repercussões na seara da responsabilidade civil médica? Então, essa seria, tipo, a primeira pergunta. E também a outra que eu tenho é mais relacionada à questão do consentimento. Pelo seguinte, esses dias eu estava fazendo algumas pesquisas e eu percebi, e eu vi lá uma reportagem, até não sei se não foi de uma dessas que você sempre está me atualizando e tal, me mandando. Era uma reportagem que falava o seguinte, que apesar desse número crescente de hospitais, clínicas ao redor do mundo que têm utilizado proporcionado ao médico, né, que as decisões clínicas com Big Data e algoritmos de inteligência artificial aí elas se ampliem cada vez mais, tem surgido algumas críticas pelo fato, às vezes, do paciente, muitas vezes ele sequer ele ser ele é informado ou solicitado a consentir com o uso de todas essas ferramentas tecnológicas, sabe? Inclusive, tem alguns médicos que eles acabam sendo num discurso acentuadamente paternalista. Eles falam assim, ah, eu domino a Legis Artes, então não preciso informar o paciente de todas essas tecnologias que eu estou utilizando, né, para minha decisão clínica. Então, a minha segunda opinião que eu queria saber qual a possível discussão que você vê aí nesse cenário sobre a responsabilidade civil médica pela ausência ou, de repente, uma incompletude, do consentimento livre, esclarecido do paciente aí nessas tecnologias? Vamos lá. Primeiro ponto, a gente está tendo uma mudança agora nos paradigmas de consentimento. Tá? O uso da tecnologia e o surgimento da LGPD, eu vou voltar a isso daqui a pouco, tem alterado a maneira como o consentimento vai ser feito. Nós estamos tendo ainda problemas nas últimas 2 ou 3 décadas de ensinar profissionais a importância da informação, da importância do consentimento. Mas agora precisamos mudar esse paradigma também para que se entenda que o consentimento não é um ato. Um consentimento é um processo e que se dá ao longo de toda a relação. O fato de se assinar um documento na primeira consulta ou antes de uma cirurgia não vai garantir um salvo-conduto para toda a continuidade do tratamento, que pode mudar, que pode evoluir, que pode ser alterado e que precisa desse compartilhamento de responsabilidades entre o profissional e entre o paciente, né? No caso do uso de novas técnicas, de novas tecnologias, isso se reforça, né? Porque é um campo novo, é um campo ainda pouco explorado e que faz com que o médico tenha responsabilidades aumentadas, nesse sentido, no sentido de explicar e de informar. Hoje, o armazenamento dessas informações, ele é muito mais complexo. Porque antes era uma ficha, às vezes mal escrita, às vezes ilegível, mas era uma ficha em papel, que ficava arquivada na instituição, que ficava arquivada no consultório. Hoje não. Hoje o armazenamento ele é digital, o armazenamento é em nuvem, ele é mais facilmente acessível e, ao mesmo tempo, mais facilmente acessável de qualquer lugar do mundo, inclusive por pessoas não autorizadas. Né, pelo uso de técnicas de hackeamento, enfim. E isso aumenta também a necessidade de garantir segurança. Tá? Claro, não, você não tem como garantir um armazenamento inexpugnável. Né? Ora, bancos sofrem ação de hackers, instituições bancárias, a NASA sofre ataque de hackers, mas
No nosso caso, no Brasil especificamente, nós temos uma das maiores atuações de pirataria digital do mundo, né? O número de ataques a unidades hospitalares, inclusive, é muito grande. Então, a gente tem aqui uma necessidade de se pensar em como manter esses dados seguros, esses dados protegidos, ou demonstrar que essa tentativa de proteção foi efetivamente realizada. Estamos agora já sob a vigência da Lei Geral de Proteção de Dados, que determina uma situação que não cabe na prática médica e não foi tratada pela LGPD, que é a manutenção de dados para muito além do fim do tratamento, né? Para muito além do fim da intervenção médica naquele caso. O que é que determina de uma maneira geral a LGPD? A eliminação ou a anonimização de dados quando eles tenham cumprido a sua função. Na medicina, não. As informações de prontuário elas devem ser mantidas pelo maior tempo possível, porque elas podem vir a ser necessárias mais adiante, não só para o paciente, mas para sua descendência, por exemplo, numa situação em que seja necessário ter conhecimento do historial clínico anterior, até para definir maneiras de tratamento daquela pessoa, daquele descendente. E a LGPD, apesar de inspirada no Regulamento Geral de Proteção de Dados Europeu, não tratou da questão de dados sensíveis de saúde. Nós não temos essa diferenciação entre dados sensíveis normais. Ora, uma coisa é o tratamento das informações, por exemplo, eu vou a um médico, a um hospital, e ele tem arquivados as minhas informações de CPF, as minhas informações do cartão de crédito, enfim. Esses dados, eles podem ser, ou devem, inclusive, ser não só protegidos, como descartados depois. Mas os dados em saúde, os dados sensíveis em saúde, não. O regulamento europeu, ele traz no seu artigo 35 a definição do que são dados sensíveis em saúde. Ele dá um tratamento diferenciado. E aí nós vamos precisar construir essa ideia para a saúde de como tratar estes dados que não podem ser eliminados, muito pelo contrário, que precisam ser mantidos. E até lá, sem o apoio jurídico, essas instituições médicas, e aí a gente está falando de clínicas, de laboratórios, de hospitais, da prática privada do profissional de saúde, sem um apoio efetivamente jurídico para compreender como fazê-lo, pode trazer problemas, especialmente nessa fase de implementação, em que ainda se está perdido, ainda não há uma orientação jurisprudencial a respeito de como fazer esse armazenamento, de como se manipular, ou manipular não é bem a palavra, mas de como tratar esses dados de uma maneira segura e que venha a compatibilizar tanto as normas da LGPD como as normas deontológicas, a própria determinação dos conselhos profissionais. Aí a gente fala do Conselho Federal de Odontologia, do Conselho Federal de Medicina, do Conselho Federal de Enfermagem, enfim, as normas que são emitidas por esses conselhos para o tratamento de dados dos pacientes. Então, nós vivemos uma quadra muito interessante nessa conjuntura, que é o de novas normas sendo introduzidas sem que as consequências tenham sido pensadas. Então, faz parte dessa reflexão, faz parte desse novo modo de exercer as profissões de saúde, compreender que não se trata apenas de ser o melhor no uso de sua técnica, de ser cada vez melhor no uso de sua técnica, mas sim, volto a dizer, conhecer as normas jurídicas que são aplicáveis à profissão para evitar o surgimento de uma responsabilização civil que, em princípio, deveria ser indevida.
Muito bom. Professor Eduardo, para nós fecharmos a nossa live aí com chave de ouro, eu tenho um último desafio para você, que seria falar em 5 minutinhos sobre essa questão aí da responsabilidade civil médica em tempos de pandemia, porque a gente percebe que toda essa excepcionalidade da situação, dimensões aí da crise de saúde pública, tem criado um cenário caótico e a gente tem que considerar a possibilidade dessas futuras demandas judiciais que os médicos provavelmente enfrentarão com base nas decisões que eles estão sendo forçados a tomar, né? Então, assim, essa situação aí está potencializada pela urgência de medidas que têm que serem adotadas, sem a segurança, um protocolo aí de combate à doença. Então, assim, eu gostaria que você passasse para o pessoal que está nos assistindo um panorama geral do que você vislumbra aí de reflexos da pandemia da Covid-19 na atribuição da responsabilidade civil médica. Porque como não é possível hoje, por exemplo, uma modulação da responsabilidade civil médica para casos de atuação específica, né, no combate à pandemia da Covid-19, quais que são as possíveis respostas que você vê aí para a aferição da responsabilidade civil médica à luz do que nós temos no nosso ordenamento jurídico? E qual que seria a sua opinião sobre a proposta legislativa trazida pelo nosso presidente aqui do IBEC, o professor Nelson Rosenwald, de isenção de responsabilidade dos profissionais da saúde por simples negligência nesse contexto? Então, essas são as minhas perguntas aí num super desafio para você responder em 5 minutos. É um desafio, mas é um desafio bom. Ontem, Rafaela, eu tive a oportunidade de falar num congresso de biodireito e fazer até uns comentários interessantes junto com o professor André Pereira, lá de Portugal, sobre o assunto, as reflexões que a gente chegou a concluir. E que nós até tratamos, né, no artigo num artigo recente que escrevemos, nós dois e o. Isso, Nesse nós dois. livro. Exatamente, nós dois e o professor Kfouri, de que hoje a pandemia nos mostrou uma situação inusitada. Não há tratamento, não há protocolo. Não se conhece as implicações do coronavírus, né, da Covid-19, e, ao mesmo tempo, todos os sistemas de saúde do mundo foram pegos de surpresa, né? Mesmo os mais bem preparados, os mais bem conceituados, tiveram problemas seríssimos de falta de leitos, de falta de equipamentos, e mesmo de falta de uma terapêutica adequada, né? Todos passamos, o mundo inteiro passou a trabalhar na base da tentativa e erro. E o que é que acontece quando se faz tentativa e erro? A gente tenta e a gente erra, né? Até que se possa encontrar um caminho minimamente viável, né? Não vou nem entrar no assunto, mas no Brasil nós chegamos a politizar medicamentos, ou seja, fugimos de uma discussão técnica. E num cenário de falta de equipamentos, de excesso de pessoas, ou seja, um cenário de guerra mesmo, um cenário de desastre, só comparável aos grandes desastres naturais, nós tínhamos médicos na linha de frente, tínhamos enfermeiros na linha de frente, tínhamos profissionais de saúde, de uma maneira geral, tentando salvar vidas, até mesmo colocando as suas próprias em risco. Então, numa situação como essa, não se pode, e portanto, aquela proposição legislativa do professor Nelson Rosenwald foi bastante feliz nesse sentido, de trazer essa discussão, de mostrar que não se pode aplicar o mesmo regime atual que nós temos no Código Civil e no Código de Defesa do Consumidor para a responsabilização civil desses profissionais, exatamente neste mesmo na, na, nesse contexto de pandemia, por ser uma situação excepcional e que precisa de uma análise feita
a partir de todos esses dados, de toda essa conjuntura. Ou seja, a gente tem conceitos de culpa levíssima, de culpa leve, de culpa grave, que o tempo não vai permitir que a gente faça aqui, mas de uma maneira muito sucinta, a responsabilização civil de profissionais nesse período de pandemia precisa ser analisada de acordo com essa realidade que está sendo posta. Ou seja, se houver um erro grosseiro, ou mesmo dolo, aí sim há essa possibilidade de responsabilização. Mas equívocos causados pela tentativa e erro, equívocos eventualmente causados de maneira leve, precisam ser entendidos em um ambiente de ausência de protocolo, de ausência de compreensão da doença, de ausência de qualquer linha mestra. A própria Organização Mundial de Saúde, em diversos momentos, se mostrou perdida. Numa semana indicando um caminho, na semana seguinte indicando o um caminho absolutamente diverso, absolutamente contrário àquele indicado anteriormente. Então, não se pode pensar nas decisões tomadas no combate à pandemia da mesma forma que se tem com da mesma maneira que se trata uma análise de decisões em caso de apendicite, por exemplo, tá? Onde você tem protocolos estabelecidos, onde você tem sinais muito claros, sintomas muito claros, uma maneira de evolução da doença, da patologia muito clara. Então, medidas excepcionais precisam ser aplicadas para tempos excepcionais. Essa o resumo absolutamente resumido dessa situação. Perfeito, professor Eduardo. Eu queria fazer agora o sorteio da sua obra para aqueles que estão nos assistindo. Deixa eu tentar ver se eu consigo compartilhar aqui na. Ah, você tem aí! Eu ia colocar aqui, ó. Eu aprendi a fazer isso ontem. Muito bem. Esse livro do professor Eduardo, Contemporary Issues in Medical Law. Professor Eduardo, você pode fazer a gentileza de me dizer um número de 1 a 41? 28. 28. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 27. 28, né? Isso. 27, 28. Professora Fernanda Schaffer. Parabéns, professora Fernanda. Deixa eu só tentar tirar aqui isso da minha tela. Aí. Então, a professora Fernanda acabou de ganhar essa sua obra incrível. Muito bom, parabéns, professora Fernanda. E professor Eduardo, infelizmente a nossa live aí está chegando ao fim. A professora Fernanda. Ó, o professor Nelson falou isso no comentário. Eu acho que ele queria ser sorteado também, viu? Eu, na verdade, queria, porque esse seu livro específico eu ainda não li. Mas tudo bem. Depois, ó, e a professora Fernanda falou que ainda não tem esse. Então, sensacional. Daí depois, professora Fernanda, a gente combina o envio certinho com o Eduardo. E, professora Eduardo, infelizmente a nossa live está chegando aí ao fim. Eu quero te agradecer. Deixa eu só fechar aqui uma tela. Eu quero te agradecer imensamente pela tua presença aqui na live de Beth. Foi uma live maravilhosa, com muito aprendizado sobre responsabilidade civil médica no século XXI, para mim, para todo mundo aí, tenho certeza, né, para todos que estavam nos assistindo. Então, realmente, Eduardo, muito obrigada. Eu que agradeço novamente, Rafaela, ao convite do IBERC, a gentileza de sempre sua, do professor Nelson Rosenwald, e essa oportunidade de a gente estar aqui compartilhando com as pessoas, com os nossos amigos, essas reflexões que certamente serão cada vez mais necessárias, porque, volto a dizer, estamos num momento em que é um momento muito interessante para estudar o direito médico, porque a medicina está mudando e a relação médico-paciente está sendo alterada nesse conjunto. A sociedade está mudando e cada vez mais
compreender responsabilidade civil dentro dessa relação se tornará necessária não apenas para nós, mas para os profissionais de saúde. Com certeza. E, pessoal, eu queria só deixar uns avisos finais bem importantes para aqueles que estão nos assistindo e não acompanharam desde o início aí a nossa live. Eu quero dizer que essa foi a 26ª edição do Iberc Lives. O vídeo vai ficar disponível aqui por 24 horas no IGTV. Posteriormente, nós disponibilizamos lá no nosso canal do YouTube do Iberc. Então, esse é um projeto do Instituto Brasileiro de Estudos de Responsabilidade Civil. Inclusive, eu quero convidar aqueles que estão nos assistindo pelo Instagram do professor Eduardo que sigam aqui o Iberc no Instagram, que é @iberc.brasil. Porque nós estamos sempre divulgando muitas coisas interessantes, não só as lives, mas outros projetos como congressos, obras coletivas organizadas, webinários. Inclusive, uma última questão bem importante, como eu falei já no início, depois aqui da nossa live, lembrem de utilizar o cupom DANTAS20 para ganharem 20% de desconto no mini curso incrível do Iberc sobre as funções da responsabilidade civil no direito brasileiro contemporâneo. Não percam essa oportunidade. Depois da live, vocês corram lá se inscrever no link que está aqui, o link de inscrição aqui na biografia do Iberc. Utilizem esse cupom DANTAS20, porque ele é válido só para 30 pessoas. Então, realmente, uma oportunidade imperdível. Então é isso, muito obrigada novamente pela tua presença, professor Eduardo, obrigada a todos que acompanharam a nossa live, um grande abraço e eu desejo um ótimo dia para todo mundo. Até logo, pessoal, muito obrigado aí pela audiência e pela paciência.